Rapaz, faz aí, ó. Pergunta o que ele tá fazendo de camisa ainda. O que você tá fazendo de camisa? Cadê sua havaiana, cara? É. O que você tá fazendo de camisa ainda aí, rapaz? Vai pra praia, rapaz. Cara. Pois é, cara. Não, é porque eu vou ter que comprar um negócio dele pra ele agora. Pera aí, fala com mais breve aí. Não, acabou, aqui. Nós estamos filmando aqui. Vocês estão filmando? Isso aí, que nem pode. Esse azul aí é Photoshop, né? É Photoshop isso? Vou falar. Photoshop? Esse azul é. Olha só, rapaz, que posição aqui, legal. Olha só, cara. Isso é o quê, cara? Você tá vendo lá no fundo, lá dentro de barco, no, naquele paraquedas, puxa, não. Puxa seu barco. Não, você tá vendo? Não dá pra ver, não. Fala um pouco. Não, tá longe, tá longe. Isso é o que? É mais cara, sério? Isso aqui é mais sério do que é, Sergião. Isso aqui é um negócio. Do futuro. De outro mundo, sabe? Estamos muito entusiasmados. Flávio? Cara? Flávio? Veja tá... Ai, cara, é de uma vez. Flávio? Flávio, tá meio. Isso aqui não é nada, não. Eu tô num hotel. Porque eu. Aí você tem um hotel suave aqui, tá vendo? No hotel? Ô Flávio, aí é só pra gente rico, né? Porque só tem pouca gente aí na praia. Pois é, rapaz. Aqui é onde eu vou coisa. Eu vou... Essa praia que tu pode não tem ver. Coitado, pobre. Ah, Chico Anísio aí, aquele personagem dele. Eu tenho pobre. Não, eu vou passar. É coisa assim. Eu vou filmar e vou mandar pra vocês. Qual o nome dessa... Onde eu tô mostrando que eu tô? A 25 dólares pra me carregar na internet. Do lado daquele gráfico. Eu tô indo pra 25. Ah, tá. Ele tá do lado. Ah, beleza. Ô, Flávio, como é o nome dessa praia? O nome dessa praia? Isso. Essa praia aqui é todo mundo, né? É carente, né? Praia carente. Nojento. Fala com ele, faz o tomador, tá? Fala com ele que o primo do Gleison tomador. O primo do Gleison de São Mateus tá aqui, cara. Ô, vendo isso. Ele pra ver a foto pra compartilhar a tela. Porra! Ei, ele tá. Ô, Flávio. O Gleison também. O Gleison tá aqui também, cara. Tá vendo aqui, ó. Ô, Flávio. Cara, o Gleison, isso aqui é bom demais, cara. Você não tem ideia. Rapaz. Ele já te chamou, Flávio. É só você aceitar ele. Você falar com a Alta um pouquinho aí. Beleza, volta aqui mesmo.
Eu acho que ele vai te ver agora. Tá. Oxi, fiquei todo.